Fala galera, fala o Dragão Branco de hoje, estou fazendo primeiro vídeo e hoje estou fazendo um jogo. Eu não tenho o que falar, só isso, é um jogo. Cara, eita. Acho que eu fui de F. Milhão tranquilo. Faço menos de 2 anos. Loucura. Tá. E travou, velho, travou. Acho que travou um pouquinho só. Travou. Ui! Uhul! Não sei porque eu tô gritando. Tá tranquilo, perdi só um pinguim. Tranquilo. Tá tirando uma foto boa, Marcel. Que pouco, hein? Já perdi um pinguim. Tá travando, velho. Eu passei dele. O que eu fiz? Travou tudo, meu irmão. Que bom. Chegou o seu prazo de validade e ele tá vencido. Aumenta o fogo para 180 graus, você vai perder! Aí, que lindo isso para os
Então, pessoal, eu vou deixar o vídeo por aqui. Deixa o like, se inscreve no canal se você gostou. E valeu, falou.